Fala galera, gente, Clear na área aí, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui começando mais um dia de sobrevivência, episódios muitos. Qualquer coisa, se perder algum episódio, a playlist tá na descrição. Se eu não me engano, esse é o primeiro episódio de 2017. Não tivemos episódio semana passada, tivemos alguns problemas aí, né? Acontece, infelizmente. Mas, tá aqui, estreando 2017, já é de manhãzinha, ou melhor, tá só começando, né? Geralmente, um dos últimos episódios eu comecei na parte da tarde. E tem coisa pra caramba pra gente, pra mostrar pra vocês e uma ideia pra trocar com vocês nesse episódio. E se vocês viram o episódio passado, eu tava alguns episódios atrás. Eu tava muito longe daqui, eu consegui voltar pra minha vila. E nesse episódio aqui, no caso, depois eu tentei, eu fiz uma conexão dessa vila com uma outra e tudo mais. E é isso que eu quero compartilhar com vocês nesse episódio. Tirando outras coisas também. Deixa eu só comer aqui. Xirirã, meu caro. E aí, quanto tempo, né? 2017, é nóis, cara. Firme e forte aí com essas chamas que nunca apagam. Tá, aqui os dogs. O dog e a doga que eu ainda não pensei no nome pra ela. Mas tá aqui o casalzinho, nossa, que começando bem. Beleza, já vamos direto para o Nether. Compartilhar com vocês o que, que aconteceu lá. Passa pra cá. E depois eu vou ter que voltar e mostrar outra coisa pra vocês, que eu acho que vai ser um pouco de dor de cabeça pra mim. Odeio esse bicho. Tá, dei spoiler, peraí. Antes de mostrar aqui pra vocês, só agradecer ao Gabriel, porque ele ajudou eu a cavar e colocar as pedras e fazer todo o detalhe da parada. Eu não terminei ainda como eu queria, mas... Nossa, tá 99% pronto, o negócio já tá conectado até pra passar com o cavalo. Vamos passar aqui, eu vou deixar o Twitter do Gabriel aí na descrição. Então, valeu mesmo, Gabriel, nós tamo junto. Tá, o ruim dos shaders é que vai ficar escurão pra caramba. Eu vou desativar os shaders aqui. E assim eu acho que fica melhor pra vocês verem, né? Shaders escurece muito isso daqui. Bichinho do capiroto aí gritando, né? Estranhamente, dessa vez não spawnou nenhum zumbi pigma aqui no início. Que já apareceu um monte aqui no corredor. Lá no nosso portal. Essa parte aqui, quem acompanhou quando eu tava fazendo a pontezinha, foi horrível. Porque isso aqui passa em cima de um mar de lava gigante. Deixa eu pegar isso aqui, pra não atrapalhar. Ficou meio distante, eu tô pensando até em colocar uns trilhos aqui depois, pra ser mais rápido pra passar de um lado ao outro. E como eu falei, a altura é o suficiente pra passar de cavalo aqui, que já ajuda pra caramba. Até porque eu vou ter que levar o Pocotó, o Alazão, junto, né, quando eu voltar pra lá. Quase que eu chamo ele de é meu, tadinho. Hip é meu. Deixa eu fechar aqui. Detalhes. Sempre fica pra trás alguns detalhes. Aí, ó. Aqui spawnam uns chatonildos. Deixa eu pegar esse aqui. Ah, tá. Acabou de comer e tá rotando aí, né? Seu porquinho. Depois eu vejo como eu vou iluminar isso daqui. Eu acho que eu vou deixar tudo iluminado. Eu não sei se vai impedir ou não de spawnar zumbi pigma por aqui. Mas eu vou iluminar. Fica melhor. Caraca, é longe pra caramba isso daqui. Eu não tô voltando não, né? Eu fico virando pra lá e pra cá. Daí daqui a pouco eu tô voltando e eu não sei de nada que tá acontecendo. Vambora. Tá logo ali, ele disse. É, tá logo ali mesmo. Tá chegando. Ufa, isso aqui vai acabar, Luca. Aqui. Passando, reta final, beleza. A descida, né? Ó, isso aqui ficou muito bonito. E aqui tá o portal. Esse portal aqui, ele vai levar pra uma casa que eu tô numa jungle perdidão. Tava perdidão. Longe pra caramba. Aqui eu vou fazer novas coisas. Tentar erguer isso aqui, fazer uma árvore gigante ali atrás e tudo mais. Quem tava acompanhando tá ligado sobre tudo que eu fiz aqui, o perrengue e tudo mais. E indo reto pra cá, deixa eu só dar uma olhada. Indo reto pra cá, 4.100 blocos chega daquela vila que eu acabei de sair de lá. Pelo Nether não, é bem mais rápido. Por isso que fiz essa conexão, né? Pra gente chegar aqui de uma maneira mais rápida, amigo. É, pegar as coisas, levar pra lá, trazer pra cá, se for necessário material e tudo mais. Os carrinhos aqui pra agilizar as paradas todas. Vamos fazer um corte até chegar no outro portal que tá longe pra caramba. Vamos lá. Finalmente chegamos aqui. Pra quem não sabe, aqui tem um outro caminho que vai pra primeira vila deste... dessa jornada nossa aqui também, dessa série do Dia de Sobrevivência. Porque, nossa, é muitos episódios, né? Até mais de 100 episódios, já imagino. Tem história pra caramba isso aqui. Duas vezes, tô indo pra terceira já, basicamente.
What the fuck, Batman? Quem é que te chamou bandeira na minha casa? Sai fora daqui, maluco. Tá doido? Tá, deixa eu ver só se não tá de noite, não. Tá de dia ainda. Deixa eu sair aqui. Tem um porém aqui, ó. Eu acho que eu vou ter que arrumar este corredor. Este. Alguém se machucou lá atrás, que tem um grito. Eu vou ter que arrumar este corredor. Porque, ó, tem uma saída aqui. Sai nessa parte. Ah, oh, acho que esqueci dos shaders. Aí, agora sim. Estamos com os shaders aqui. Eu nem lembro mais o que eu tava falando, ó. Quem está de choque? É, tá, a saída aqui. Eu preciso arrumar essa saída. Porque se eu for vir com o Pocotó lá, o Alazão, aí eu entro com ele por aqui e já saio direto lá na sala onde tem o portal pro Nether. E já era, fechou. Só uma coisa aqui antes que eu esqueça. Galera, eu preciso muito de uma opinião de vocês. Pra quem não sabe, é só mostrar. O estábulo tá ali na frente, ó, na reta. Sai ali, entra aqui e já era. Não sei nem se dá altura aqui. Eu vou ter que ajustar isso aqui pra passar com o cavalo. Eu preciso de uma opinião muito importante de vocês, que seria sobre... Eu tenho muita coisa ainda que eu vou estar construindo aqui. E eu gosto de, quando eu vou construir, eu faço daquela maneira acelerada. Que seria a câmera de longe, mostrando eu construindo tudo rapidão. Só que, esse é um dos motivos que eu não atualizei esse mundo. Pra quem não sabe, esse mundo ele tá na versão 1.8.8, que é até onde chegou o mod da câmera que permite a gente estar fazendo isso. Se eu atualizar pra versão mais recente, que é o que eu quero, não vou conseguir mostrar pra vocês a construção de longe, né? Aquele modo câmera, acelerado e tudo mais. Então eu tô travado desse dilema aí, eu preciso muito que vocês me ajudem. O que eu faço? Atualizo pra versão mais recente... E quando eu vou construir, eu não mostro daquela maneira acelerada? Ou eu mantenho assim e mostro pra vocês as construções da maneira acelerada? Se nada der errado, eu vou fazer uma votação que vai estar aparecendo no canto direito em cima. Se não aparecer, é só dar um clique no izinho que tem no canto direito em cima e votar ali. Mas se eu não conseguir, eu vou deixar duas hashtags na descrição. Ó, oh, descrição. Nos comentários desse vídeo aqui, eu vou deixar um comentário com as hashtags. E você coloca a hashtag que você quer que eu faça aqui, no caso, atualiza ou não atualiza. Eu vou pensar nessa hashtag e vou deixar nos comentários. Então vai ter ou a votação, ou se não tiver a votação, vai ter a hashtag. Qualquer coisa, eu vou deixar um comentário falando se deu certo ou não. Mas eu preciso muito da opinião de vocês pra tomar essa decisão aqui. Não dá pra dormir. Oh, vergonha alheia, pera aí. Aí, beleza. E dependendo disso, do resultado que tiver essa votação nesse episódio, no próximo episódio já vamos definindo, já vai, tipo, se for atualizar, já vamos atualizar no próximo episódio, se não for atualizar, eu já vou partir para as construções no próximo episódio, beleza? Então me ajudem a decidir o que vamos fazer. É, tá dilema esse negócio aí, complicado. O bom é que vocês vão estar participando dessa... decisão aí, porque eu tô travado, eu não sei realmente o que eu vou fazer. Eu sei o que eu vou fazer aqui no mundo, mas eu não sei como que eu vou sei lá, compartilhando isso com vocês. Deixa eu passar aqui. Tem muita coisa aqui nesse mundo. Ah, minha espada. E também tem umas novidades aí que eu já vou estar trazendo no próximo episódio, além disso daí, relacionado a este livro aqui. Beleza? No próximo episódio eu já comento tudo com vocês. Nossa, ah! Outra coisa, antes que eu me esqueça, eu fiz umas lives aí, final de semana, 3 lives eu acho, a terceira não deu tão bem assim, mas teve 3 lives no canal. Talvez eu também faça até de Minecraft, fica atento aí, a qualquer momento vai sair uma live, tanto de Mine quanto outros jogos. Se vocês quiserem estar recomendando o jogo, coloca nos comentários aí que eu vou estar vendo. Por favor, não vai recomendar aqueles jogos lá que são caros e eu não tenho, que vivem me xingando que eu não trago esses jogos, mas é caro. E eu não tenho a vila só pra vocês. Quem não conhece, né, tem uma visão dela. Por isso que eu vim até aqui. E no próximo episódio... Não sei. Realmente, eu não faço a mínima ideia qual construção que eu vou começar. Mas uma das principais que eu tô querendo terminar é a muralha que tá ali, ó. Ela começa aqui nessa entrada e vai até ali. O outro lado da muralha já foi embora, ó. A muralha vai lá. É que o Chunk não carrega mais. E ali, ele para ali, ó. Ali dá pra ver. Paradinho ali. A muralha do outro lado, acho que ela só não tá fazendo a curva pra lá. Ou se for fazer, ela faz só até uma parte só. Infelizmente. Mas é isso aí, galera. Vídeo rapidão, só pra gente estar estreando 2017. E pra mim, pra vocês já estarem me ajudando a tomar essa decisão, que vai ser importante pra caramba nessa série do Dia de Sobrevivência. Isso daí pode estar mudando muita
coisa aqui, dependendo do resultado dessa votaçãozinha aí que a gente vai estar fazendo. Se vocês puderem, por favor, deixar a opinião de vocês, ajudarem a eu estar decidindo, eu fico muito agradecido. A playlist eu vou deixar na descrição. Não deixe de conferir todos os vídeos e séries que estão rolando no canal. Essa semana, se não der errado o que eu estou fazendo aqui, teremos mais novidades no canal. Então fica atento nas redes sociais também, que vai estar tudo na descrição. Se você não curtiu a página ou não me segue no Twitter, siga lá. Que assim que der tudo certo, eu vou trazer vídeo pro canal. E se você já tiver até marcado o sininho aí, se você não marcou, marca o sininho pra cima do botão de se inscrever. Você já vai ser alertado, já vai receber as novidades em primeira mão. Tem muita novidade vindo aí, meu Deus do céu, tô ansioso pra começar logo tudo isso. Mas é isso aí, eu vou estar encerrando aqui, a gente continua nos próximos episódios. Vamos encerrar aqui esse dia que tá começando, já tá quase na metade, né? Mas vamos encerrando aqui o dia de sobrevivência. Valeu mesmo todo mundo que ajuda aqui. Se curtiram, bora deixar o like, que ajuda pra caramba. Desculpa não fazer muita coisa aqui, tá mais conversando, né? Que o próximo episódio já vai ter muita ação aí. Já tá bem garantido isso pra vocês. Mas por enquanto é só, e a gente vai no Nest. Então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e... Será que dá pra pular aqui? Será que dá, hein? Partiu!